Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. A minha mana para esperar o almoço come casca de banana, depois engole o caroço. E o meu titio faz vergonha a todo instante, foi ao circo com fastio e engoliu um elefante. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. A minha tia já engoliu uma fruteira, estou vendo ainda um dia que ela almoça cozinheira. E depois disso leva sempre a dar palpite, toma chumbo derretido para abrir o apetite. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Meu bisavô, que era um índio botocudo, devorou a tribo inteira com pajé, cacique tudo. E a minha avó, que comia portuguesa, reduziu 2 bois a pó e ainda quis a sobremesa. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. A minha mana para esperar o almoço come casca de banana, depois engole o caroço. E o meu titio faz vergonha a todo instante, foi ao circo com fastio e engoliu um elefante. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. A minha tia já engoliu uma fruteira, estou vendo ainda um dia que ela almoça cozinheira. E depois disso leva sempre a dar palpite, toma chumbo derretido para abrir o apetite. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Se como tanto aprendi com a minha avó, o tutu na minha casa só se come em prato fundo é o dó. Meu bisavô, que era um índio botocudo, devorou a